pessoal. Bom, o meu trabalho foi baseado no trabalho já anterior de 2015 do Papa Largo. Esse é o título. E os autores utilizaram dados de GPS e CDR. Esse é um fenômeno já observado em outras áreas, que é o Return Explorer. Isso aqui é uma medida de classificação para a mobilidade, né, humana, onde os returners são usuários que se movimentam de forma recorrente, em poucas localidades, e os explorers são pessoas que têm uma movimentação mais ampla, entre vários locais. Então, os returners, eles possuem uma previsibilidade maior. Essa classificação ela ocorre primeiro calculando o centro de massa do usuário, que seria uma média ponderada de todas as coordenadas que o usuário visitou. Depois se calcula o rev giro, que é uma métrica utilizada para calcular todo o deslocamento do usuário. E então, como parâmetro para a classificação, no final das contas, usam-se as escala qualidades mais visitadas. Então, a classificação é feita por uma bissecção, que é o usuário é returner se o raio de giro das cicadas mais visitadas é maior do que o raio de giro geral dividido por 2. Então, à medida que o K aumenta, o número de returns aumenta. Então, porque daí o raio de giro de K vai ficar mais próximo do raio de giro geral. E a gente usar valores baixos está caindo errado, porque se o K lá está muito baixo e está próximo do raio de giro geral, então significa que ele está se movimentando pouco. Então, a propósito do trabalho é, será que esse mesmo fenômeno vai aparecer em redes sociais? E é possível a gente fazer uma métrica se a mobilidade está relacionada com o perfil do usuário? Então, foram utilizados dados do Foursquare de 2014, 2 meses, para 2 cidades, Nova York e Tóquio, e a gente utilizou um valor para cá igual a 4. Então, aqui observou-se o fenômeno do artigo que foi baseado, né? E à medida que o K vai aumentando, o número de returns aumenta. Então, a gente conseguiu visualizar esse mesmo fenômeno em redes sociais. E daí, para analisar se o perfil do usuário realmente sofre uma mobilidade por caixa, com o perfil dele de preferência, né? A gente pegou que cada local do Foursquare tem uma categoria, aeroporto, café, estação de trem, hotel, monumento. Então, a gente calculou que se lá, por exemplo, para Explorers, iria ter uma quantidade maior de categorias listadas. E Returns iria ter uma quantidade menor. Né? Então, a gente conseguiu observar isso, porque Explorers estão listando quase 4 vezes mais a quantidade de locais do que returners, tanto para Nova York como para Tóquio. Então, como o resultado sugere bem isso aí. Então, a conclusão é que realmente o fenômeno é observável nas redes sociais, a gente pode usar esses dados, e Explorers tendem a visitar uma gama maior de locais diferentes. Para o trabalho futuro, a continuação desse trabalho, a gente vai estar analisando se nacionalidades diferentes têm essa mesma ocorrência, se elas têm um perfil diferente para quando eles são explorers ou returners. Né? E a partir disso a gente pode gerar sistemas de recomendação baseados na nacionalidade. Né?